Converso com a Lilian agora, da equipe do Baumgarten. Lilian, que diferença o time tem para o primeiro torneio que houve aqui? Dessa vez vocês ganharam 3-0 tranquilo aí. E o que esperar para esse restante do torneio aí? Vai dar para chegar? Então, eu acredito muito no nosso time. Acredito que a gente veio bem mais confiante. Que as nossas atletas estão mais preparadas para esse torneio, mais confiantes, com a cabeça mais aberta. E tenho certeza que nosso time vai longe sim. E ainda vai ter um reforço à tarde ainda com a Daiane aí, né? Sim, ainda temos reforço com a Daiane, com a Alice, que vão vir à tarde. Então a gente conta com elas também para poder reforçar o nosso time e tentar pegar esse título hoje. Bom, o Baumgarten é bem mais forte dessa vez, então. Com certeza. Ok, obrigado, Lilian. Douglas, a Carson participando dessa primeira vez aqui do torneio em Brusque aqui. O que esperar da tua equipe aqui para esse torneio? Vieram preparado aí ou só vieram aí para conhecer como é que é o torneio aqui em Brusque? Bom, a gente veio preparado para pelo menos brigar entre os quatro melhores, né? A gente não teve uma boa estreia, mas a gente espera nesses dois próximos jogos fazer bons jogos e classificar. O campeonato aqui tem um alto nível, para a gente, para ganhar experiência e bagagem, é muito bom, né? E tentar buscar esse nosso objetivo, que é ficar entre os quatro. E você veio com a equipe completa? Vim com o meu time completo. Faltou um atleta que acabou acertando com o time profissional, o Foz Curitiba, né? Minha pivô tá lá, mas... Fora isso, o time está completo. Ok, boa estadia então aqui em Brusque hoje, tá? Obrigado. E aí, Elizabeth, o que está achando desse segundo torneio aí? Como é que está a tua equipe no torneio? Está como vocês achavam que deveria ser? Estou achando sensacional. É a primeira vez que a nossa equipe participa, mas todas as equipes estão muito fortes. Então, de parabéns, show de bola para as mulheres. Se tiver outro, estamos aí. Sim, com certeza. Ok, esse boa é sorte. Primeiro. Ok, boa sorte aí para vocês aí também, tá? Obrigado. Obrigada. E aí, Thaline? Gotimica, sucesso! E aí, Thaline, como é que tá a tua equipe para esse campeonato agora? Mudaram de nome por quê? Vieram mais forte ou é a mesma coisa do primeiro torneio aí que acabaram levando o vice-campeonato ali? Tá a mesma coisa, gente, mudou. Tia Calma, que eu só quero saber como é que tá a tua equipe. Vão levar os meus trocados novamente? Vamos levar, vamos ligar, vamos pra cima! Pra cima. Ok, já se deram bem no primeiro jogo, né? Isso aí! E aí, Vitória? Graças a você aí o time conseguiu chegar bem aí, né? Foi grandes defesas aí. Vai reeditar as edições do torneio, do primeiro torneio aí. Já houve grandes defesas sim, foi você aí que salvou. Mas é tudo resultado da equipe toda, né? A goleira não faz. É 50% do time, mas a gente tem que ter outra parte que é dos 50%, né? Então, acho que as minhas defesas foram resultado de um bom jogo de equipe. E pretendem continuar com essa galera aí por muito tempo aí? Sim, é um time muito bom. Recomendo aí pra quem quer entrar num time. E lá na praia, como é que foi? Lá na praia eu não joguei. Fala que ele jogou. Ah, eu vi pelas redes sociais lá você agitando muito. Pode até que não joga, mas tu agita bastante, né? Claro, né? A gente pode não estar em alguns jogos, mas a torcida a gente sempre tá junto, né? Ok, boa sorte aí pra vocês, tá? Obrigada. Eu converso com o Del Christian, da equipe Tamo Junto de São José. E aí, a tua equipe veio completa para esse torneio, o que você está achando do torneio aí? Está atendendo as tuas expectativas? É, o meu time veio completinho, a princípio está atendendo as expectativas, uma ótima competição, muito bem organizada. Vamos ver o que a gente pode fazer no decorrer da competição, se a gente sai daqui com o time. Ok, boa sorte para vocês aí, tá? Muito obrigado, valeu. E aí, Daniel, tu não veio aprontar para cima de mim hoje aqui de novo, né, Daniel? Ah, a gente sempre vem, né? Time competitivo, tranquilo, vamos por sempre, a gente sempre vai aprontar. Quero completo novamente? Completo novamente. Força máxima? Força máxima. Então, pensando em levar novamente o título aqui? O objetivo é esse, sair campeão. Valeu, obrigado pela presença novamente aí, tá? E aí, Camila, preparada aí para mais um torneio aí? Vai levar de novo aí o nosso dinheiro aqui tão suado? Ah, é? Pra nós também é suado, né? A gente almeja isso, né? Vir pra cá e ser campeão, mas tem muita equipe boa, né? Esse ano tá melhor ainda. A gente vai tentar sair com a vitória, com certeza. Campeão. Ok, boa sorte aí, tá? Obrigada. Eu converso agora com o Claudemir, da equipe Nova Era aqui de Brusque. E aí, Claudemir, o que tá achando aí desse segundo torneio aí? Tá atendendo as expectativas aí? Vocês vieram com o time completo para esse torneio? Time, assim, ó, o evento está me surpreendendo com a qualidade das jogadoras. Sei que tem time iniciante agora, mas tem time aí que vem jogando um bom tempo. Então, assim, ó, é em nível de estadual. Os times aí têm me destacado. Eu não vou falar nome de time para não favorecer e menosprezar os outros.
mas em questão de qualidade técnica, é surpreendente. Eu acho, pelo que é o primeiro evento que eu participo com um time, mas eu acho que tem time que pode botar jogar um estadual que não faz feio. Botar um time aqui pode ser competindo, que vai fazer bonito representar o estado, o município, a região que o time habita. Ok, boa sorte para vocês no decorrer da torneio, tá? Valeu. Obrigado. E aí, amigo, o que esperar desse torneio aí? Vieram preparados novamente? No torneio anterior, ficamos com o vice-campeonato. Foi show de bola, um torneio bem preparado, as equipes bem posicionadas, competentes. E a gente espera sair daqui com um resultado positivo, com o título. A gente não veio para ficar em segundo como a gente ficou da última vez. O time é bom, competente, o torneio também é um torneio sério e com habilidade, com certeza o meu time vai chegar. Ok, obrigado pela presença mais uma vez aí, tá? Valeu. E aí, Rony? Suada, mas veio a classificação finalmente, né? A gente começou a entrar no jogo a partir do segundo jogo. Primeiro jogo, as meninas meio desentrosadas, um pouco nervosas. A partir do segundo jogo, elas se encontraram e aí conseguimos achar o nosso jogo. Daqui pra frente, eu acho que a gente vai fazer sempre bons jogos. Ok, boa sorte aí, tá? Obrigado.